receitinha caseira, super acessível, que vai deixar os seus cachos soltinhos. Ótimo, graças a Deus. Espero que com vocês também. Como vocês gostam muito de vídeo de receitinha caseira, hoje eu trouxe para vocês uma receitinha que vai soltar os seus cachos sem precisar usar o secador, tá bom? Porque, gente, nesse tempo aí super quente do verão, vamos largar um pouquinho o secador de lado. O cabelo agradece, tá bom? Essa receitinha é muito simples e fácil de fazer. Tenho certeza que você que está me assistindo vai conseguir fazer em casa. E os produtos também são muito fáceis de encontrar. Se você gostar da receita, não se esqueça de clicar em gostei, que é muito importante. Eu fico sabendo que vocês gostaram do vídeo e trago mais receitinhas caseiras aqui com certeza para vocês. E se você está me assistindo pela primeira vez aqui no canal, não se esqueça de se inscrever aqui embaixo para você acompanhar as outras dicas, que tá recheada. Então, se você quer conferir a receitinha babadeira de hoje, então vem com a nega. Bora lá? Não falei? Então, corre lá na cozinha, faz essa receitinha que o seu cabelo vai ficar, gente, olha. Olha que cabelo mais soltinho, gente. Maravilhoso. Tá super macio, hidratado, ó. Olha o volume, gente. Esse daqui é o primeiro day after, tá? Ó.
muito boa mesmo. Por isso que eu trago para vocês, eu testo e trago aqui no canal, porque eu sei que vocês vão gostar. Então, se você gostou da dica, não se esqueça de clicar em gostei, que é muito importante. Além de eu saber que vocês gostaram da receita, o YouTube também vai compartilhar aí com outras crespas e cacheadas. Então, não deixe esse vídeo morrer por aqui, hein? Então, deixe seu gostei, que é muito importante. E se você ainda não é inscrito no canal, não se esqueça de se inscrever aqui embaixo e ativar o sininho de notificações. Eu vou ficando por aqui, deixando um super beijo. E até o próximo vídeo, amores!